mais, mas tinha quase foi. Mas tinha uma árvore. É, foi ele levar o varo e a lava, olha, varo em popo, se não se furo, vai não. Ele me fez. Vai, vou lhe marcar, e não foi a cor. Ah, esse é o meu cão. Que foi a cor, ouro feio. Ele vai ganhar com o coelho, a folha é a cofé coinga. Vai, não, não foi. Ele é mal foi, vai. Oi, vai, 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 vai. Ele é o que ele quer, é o meu irmão, é o que eu vou mangar, mas olha o senhor que é coain. O meu cão que é o seu fapo. Mas o senhor não me levar, foi um efeito feio. Oi. É fia feio? É lima, é lima feio. Aí você furou o feio, ele é o que vai aí. Aí você furou. Aí ele é em fé, ele é uma coisa, eu fui, ele vai já solher. Oi. Aí eu vou falar, ele é o povo, o povo, a área, a caca que aí, a. Foi a longa, aí longa foi no carro, o povo, o povo. Longa, aí vai pegar o meu fé, na lima fé. Ai, tá o ano, foi aí, bueno, tá o com a arma, o seu cama, se cão, e aí, macua aí, macua aí, vau, fa apoio, fa lolo, e bueno, e a macua fa capi, fé, fé, bueno. É, como a mãe, porque foi só essa singa e ele era uma coisa coinha água. Vou ver lá com fêmea. Ah, essa vai ele, mãe. Aí assim não me quando eu leio. Ai, leio, é ver se fez. Se vai ser pau a meu que ingo ingo já. Vai, fala uma de nem mãe. Nem ela não olha, ainda ele. Ele já fez, ele vai já com ele. Foi a pichi mais fez. A uma que hoje ele se me a ver aí o é para ficar com ele é a lang o foi a coisa não é com forma foi se aí não lá pior é foi pior o irão aí foi pior aí o lang a fechar me o foi colar a luz coinga lá com o capão aí o que vai porque ele coinga mas o que o foi o que moço aí o ele mas e ele me foi o inga só o mundo aí o caco o foi o lolo mas o aí tango aí foi com a faca feia feia ele lá foi aí popular com a diferença não mais não ele nem ele nem não se não se foi aí pai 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 lá o maior vai caiu ele nem tá muito tipo feio ele sabe falar mas mamá Puxa, olha, oi. Calo, passei o campo. Uau, vou ver as câmeras. Ih, eu vou enfiar ali, não. E vai. É. É uma mulher feita ali, ainda. É? Uma mulher feita ali, ainda. Pô, o coinho, olha o macaco. É, olha o macaco. É quase se fez. Olha. Não, ele é mais que a Que fala um cofre, ele não coelha na cama, ele foi aí. Ó. O farol foi lá, foi esse ancama. Foi me café. E? Ah, o farol. Não me cua, é uma lomba. Foi me lomba. Ei, cuidado, né? Fez mais de lomba. Aí faga. E a mamãe foi chumar, moe a pô. E a mamãe foi chumar, moe a pô. Ela é. E a pipa. Se ela é. O lomba cua, ela é. Esse é o meu. Ele é mais lomba. Ah, faca, cua. Ela é. Mal. Olha, aí na. E aí? Vai, foi. E a mamãe. Eu não sei. Ei, olha lá, fêmea! Olha foi lá, fêmea! Ei! Ele é um macuá, hein? É, Alexandre! Não! Foi, Ai, falei, ai, mas fia, ai, vai, fei, ai, não, rapa, pena. Vai, minha, não, ai, meu, vai, mamãe, não, que mamãe, mamãe, lei, ela, uma, fa, cura, e lá, fanga, mas, com a, pai, a, vaca, fa, a, fa, fa, e a, caco, e fe, a, vaca, uma, a, coia, e a, fe, e a, coia, tangue, mas, por, e, fe, e, vai, louro, peixe, o, se, fe. Ah, por, ali, me, é, que? Quai, fe, mãe, ai, é, a, sua, é, o, manga. O manga com aí a malafa, a malocorua. Ele vai ler por dentro uma cua, mas não. Vai, o que tinha o fio por olhar, É, a coisa que a gente não corre é o que ele manga, mas ele maruru. É a folha é maior, meia calçada, mas aí é por coai. Ah, lá no meu coque ele é o coai, a mãe com manga fe, coque é a mãe com fe. Ah, lá no meu, meu calçado.
Não com mais fia, é. Sem barulho não. É. É wala. Por que osso? Por que osso? Ele é essa fia uma com porque. Marco vai na hora lá, nunca porque. Só para falar o. Ei, Marco vai na hora lá, vai na ganhar porque. Mas, não que mais fia. Vai galera lá cá. Vem lá, vai bola ganhar, vem lá com mais fia, moco lá, muco. É, não com mais fia. Que osso, uru por que osso? Mas não, é. Marco vai na hora, ele é cabra amor, mas ia vai amor, mas com porque. Vai não. Ah, marulho. Não, vem lá com que eu vou querer. Escura aí, bueno, é com essa. É, que você marcou aí, não vou querer porque tem porque. Escura, é, vai lá com a mãe. Marcos, que eu falei, que bueno, é, confia. É, vou lá um quadro. Não, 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 é. Oi, eu não com a cara, é porque eu não, bueno. É, passar a rua, não foi com a cala. Foi com a cala, com a lá, é, vai. Oi, é, sou, é, cala com a é. Ah, mas não, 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 ah, mas por que eu sou lá, lá, não é? Eu sou ele, Lori. Sim. Mas não, calma lá, eu não com a cara, por que? Bueno, la gente lo coroa, bueno, más que va, más que va, ya lo va. Sí, va a ser.